Voltamos, galera, e agora é hora de homenagear essa banda. Banda essa que faz parte da história da nossa música brasileira, do nosso forró. E é claro que muitas bandas que vieram depois se espelharam nela, nos grandes nomes que já passaram por essas bandas e que hoje seguem carreira solo. E essa banda continua com essa marca forte no mercado, porque grandes, belíssimas canções foram lançadas e gerações acompanharam, sabe quem? Mastruz com Leite, direto lá do Ceará para o Brasil. Afinal, Mastruz é Mastruz. Olá, galera, eu sou Neto, vocalista e sanfoneiro do Mastruz com Leite. Estou aqui para contar um pouquinho da história do Mastruz. Mastruz é uma banda de Fortaleza, é natural aqui de Fortaleza. Ela já tem 30 anos de estrada, começou em 1990. Então, por que Mastruz com Leite? Mastruz com Leite é uma banda que foi criada através de um nome que Emanuel tinha de um time de handball, que o nome era Mastruz com Leite. E ele costumava ir para os shows, para as festas, e só tinha forró nos intervalos das bandas. Então, Emanuel resolveu montar uma banda só de forró. Aquela banda que tocasse 5 horas, digamos assim, 5 horas de forró. Então, Emanuel formou Mastruz com Leite, usando o nome do time de handball. Então, está aqui Mastruz com Leite hoje na estrada há 30 anos. E eu sou da primeira formação. Quando ele iniciou o Mastruz com Leite, em 1990, eu morava na minha terrinha lá, em Cariús. E através de um rapaz que tocou aqui no Mastruz com Leite, que começou, o Jean Batera, Emanuel estava procurando um cara que tocasse, que cantasse ao mesmo tempo. Um sanfoneiro que tocasse e cantasse. Então o Jean falou para ele que conhecia a pessoa, que no caso sou eu. Aí foi através do Jean que Emanuel ligou para mim em Cariús, eu vim para começar o Mastruz em 1990. E estamos aqui até hoje. A banda é sucesso, graças a Deus, 30 anos de sucesso. Momentos emocionantes do Mastruz com Leite. Vários. O primeiro foi quando o Mastruz com Leite ganhou o primeiro disco de ouro. Quem recebeu o primeiro disco de ouro do Mastruz com Leite fui eu. Eu tive esse privilégio, né? E são vários momentos marcantes. Quando a gente faz o São João do Caruaru. Teve um São João do Caruaru que foi a gravação do segundo DVD do Mastruz. E teve uma música que Emanuel mandou para mim gravar de última hora, que chama-se Menino Cagado, né? E eu fiquei todo o tempo tentando aprender a música e com medo de na hora errar, né? Eu não podia errar, porque não tinha como voltar. Então aquele momento ali eu fiquei muito nervoso. E quando eu consegui gravar a música sem erro, então ali foi muito emocionante para mim. E teve muitas coisas, programa da Xuxa, Jô Soares, programa do Serginho Grossman, deixa eu ver aqui, muitos programas que nós fizemos por aí, no SBT, na Globo, programa da Xuxa, eu já falei para vocês. Faustão, Mastruz com Leite já foi no Faustão, então isso aí tudo. Mastruz com Leite já tocou fora do país, já fez a Europa, Estados Unidos, enfim. 10 sucessos do Mastruz com Leite. Mastruz com Leite tem dezenas de sucessos, né? Se eu for falar aqui quantos sucessos Mastruz com Leite tem, então a gente vai passar aqui uns 3 dias falando. Então, olha lá, eu vou citar algumas aqui. Tem Meu Vaqueiro, Meu Peão, Saga de um Vaqueiro, Onde Canta o Sabiá, Meio-Dia, Mototáxi, Tatuagem, Barreiras, Raiz do Nordeste, tem Forró Bodó, enfim, é sucesso demais, que no momento assim, até foge aqui da memória um pouco, mas a gente já tem quase 50 CDs gravados. Então, todos os CDs do Mastruz com Leite foi sucesso. E, inclusive, agora a gente está com mais novo sucesso, que é Arraiá Virtuar, música de Ferreira Filho e Rômulo César, que eu vou dar aqui uma palhinha para vocês. Alavanto pra tu, anarriei pra eu, tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criasa,
Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Tem alguém com saudade de forró aí? Alavanto pra tu, anarriê pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Dá-lhe Mastruz com leite! Hey, hey, hey! Mastruz com leite! O meu São João esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Cada casal vai dançando no seu lar. São João na internet numa raia virtual. Alavanto pra tu, anarriê pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Hey, hey, hey! Mastruz com leite! Eita, forrozão! Em seus lugares, todo mundo nos seus lares. Uma fogueira pelos ares distantes dessa união. As bandeirinhas penduradas nessa rede. Um sinal que vai subindo, capitando meu balão. Alavanto pra tu, anarriê pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Oi! Atenção, matutada! Vai começar o arraiá virtual com forró Mastruz com leite! Os namorados Usando máscaras, no transilim, lavando as mãos, os cumprimentos de cotovelos, com a proteção de São João. Alavanto pra tu, anarriê pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João,